Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu estou muito bem, graças a Deus. Minha família está bem, todos nós estamos muito bem. E eu estava sumida aqui dos stories para vocês, nunca mais eu tinha aparecido aqui para conversar, por conta de algumas coisas que estão acontecendo pessoais mesmo. Mas hoje eu resolvi conversar com vocês, deixar tudo bem claro, esclarecer algumas coisas aqui. Lembrando que eu não dei satisfação da minha vida para ninguém. Não devo, mas eu sinto a necessidade de explicar para as pessoas que têm um carinho por mim, que me acompanham. Eu me sinto na obrigação de fazer isso. Então acompanha aqui os stories, que eu vou deixar algumas coisinhas claras. Sabe o que eu acho impressionante, interessante? Como as pessoas gostam de falar mal das outras, julgar e espalhar notícia ruim. Quando é pra ajudar, ninguém quer. Quando é pra apoiar, quando é pra falar bem, pra elogiar, ninguém quer. Eu tenho certeza que eu nunca cheguei pra falar mal de alguém, pra detonar alguém, pra derrubar alguém. Até porque nós somos humanos. Nós estamos sujeitos a errar todos os dias. Você que está me assistindo, você erra todos os dias, ninguém aqui é perfeito. Eu não estou falando aqui com Jesus. Eu não estou falando que eu sou Jesus, porque perfeito só Jesus. É interessante como as pessoas na hora de acusar estão ali, mas na hora de ajudar ficam poucas. Eu fico assim besta do número de pessoas que fazem fakes aqui para vir assistir meus stories, para vir me ofender, para vir falar mal. Mas eu fico muito feliz também, porque sim, ainda existem pessoas que são humanas, que tem empatia pelo próximo, que nem Jesus teve com aquela prostituta, que nem com aquela pecadora que estendeu a mão para ajudar, não para falar mal, não para derrotar, não para jogar pedra, mas sim para erguer, sim para ajudar, sim para dar conselhos. Tiveram muitas pessoas que se diziam ser meus amigos, porque isso não é amigo, que estavam lá falando mal de mim, que nem vieram perguntar como é que eu estava. Mas tiveram pessoas aqui que me assistem todos os dias, que mandaram mensagem perguntando como eu estava, como minha família estava. E eu sou muito grata por sua vida. Eu sou muito grata por você que está aqui me apoiando, que está orando por mim. Eu só tenho que te agradecer e dizer que eu também estou orando por você. A todos vocês que me apoiam, eu estou aqui para dar satisfação para vocês. Porque para as pessoas que falam mal de mim, eu não devo nada. Eu me sinto na obrigação. Sinto a obrigação de dar uma satisfação para os meus seguidores, para os meus amigos que vieram aqui perguntar como é que eu estava, que mandaram mensagem no meu WhatsApp, que mandaram mensagem no meu direct. Mas assim, eu fico muito triste porque eu nunca me juntei para falar mal de ninguém, porque eu nunca precisei disso. Pessoas que fazem esse tipo de coisa são pessoas mal amadas, são pessoas que não têm o que fazer. E aí vai orar pela pessoa que você acha que está errada. Vai jejuar pela vida dela, vai lá, estende a mão para ela, pergunta se tá tudo bem. Porque muitas das vezes tá acontecendo coisas na vida dela que você nem sabe. Ei, eu posto aqui no meu Instagram o que eu quero que vocês saibam, mas o que eu não quero, eu não posto. Até porque aqui a vida é minha, eu posto o que eu quero, eu falo o que eu quero. Mas muitas coisas acontecem na minha vida. Vocês pensam que eu não passo por luta, não? Lógico que eu passo todos os dias, sou humana. Tem gente que pensa que eu sou super heroína, que eu sou mulher maravilha. Gente, não é assim. Passo sim por lutas todos os dias, eu passo por provas todos os dias e eu sou grata a Deus por existir pessoas como vocês que me assistem, que me apoiam, que oram por mim. Eu sou grata a Deus por existir pessoas empáticas, pessoas que amam o próximo como a si mesmo, porque a pessoa que se junta para falar mal da outra não ama o próximo. Não ama. Você já parou para pensar como está a pessoa que você fala mal, como está a pessoa que você julga? Você já parou para ouvir o lado dela? Muitas das vezes não, né? Para falar mal as pessoas falam, mas para ajudar ninguém quer. Agora eu vou dar uma posição, vou explicar mais ou menos o que aconteceu no dia do vídeo lá que está rolando sobre mim. Antes de explicar, gente, eu recebi vídeos horríveis. Eu recebi mensagens horríveis de fakes. Graças a Deus eu tenho uma estrutura psicológica boa, eu tenho minha mãe, tenho meu pai, minha mãe que é minha melhor amiga, meu pai que tá aqui para me ajudar, tenho minha família. Mas se não fosse Deus, se não fosse essas pessoas que me apoiam, se eu não tivesse uma estrutura psicológica boa, cara, eu tava destruída. Porque só não me chamaram de santa, só não me elogiaram, mas o resto. Gente, cara, uma pessoa que tem tempo para fazer um fake, para me criticar, essa pessoa só pode ser minha fã.
Porque eu não perco tempo fazendo fake pra ninguém, pra detonar alguém. Essa pessoa gosta de mim, essa pessoa é minha fã. Só que ela não sabe ainda. Agradeço a Deus pela sua vida, tá? Por estar aqui me acompanhando, me dando visualização. Gente, então, tá rolando um vídeo meu cantando no Maikai. Tem duas áreas no Maikai, área externa e área interna. A área interna é a área da boate, a área externa é a área do bar e restaurante. E, tipo, a minha família de fora estava toda aqui. Eu havia falado aqui no meu Instagram que minha família é do Pará, minha família é de Minas e minha família de uma pessoa estava aqui. Nesse dia a gente saiu pra comemorar o aniversário da minha tia. Estava toda a família, gente. Só que eu e minha mãe, a gente não sabia que iria ser no Maikai. Foi só eu e ela. Daí, chegou lá, todo mundo no Maikai, a gente sentou lá, ficou quietinha. Ficou lá comendo e tal, com a família, se confraternizando com minha família de fora. Minha tia pegou, foi lá no músico, falou, olha, minha sobrinha tá aí, ela é cantora. Daí, gente, o músico me chamou, eu fiquei sem reação. Todo o Maikai começou a gritar o meu nome, Duda, Duda, Duda. Eu fiquei sem reação, não sabia o que fazer. Eu simplesmente levantei, fiquei sem reação, chamei minha mãe, mãe, bora comigo, pelo amor de Deus, e a gente cantou. Gente, pelo amor de Deus, nem eu nem minha mãe estávamos bebendo, nem eu nem ela estávamos drogadas, nem eu nem ela estávamos prostituindo. Nós estávamos ali com a família, entendeu? Mas infelizmente nós erramos, eu reconheço isso, já pedi perdão a Deus, porque é Ele que eu tenho que pedir perdão, né, pra mais ninguém, porque eu não tava fazendo nada demais, não tava fazendo nada extraordinário. Então, eu peço aqui perdão também pra vocês, se vocês acharam que eu fiz algo errado, peço perdão, e vida que segue, né, vamos aí orar, jejuar, e orem por mim também, que eu necessito da oração de vocês. Obrigada pelo carinho, e eu vou correr agora que eu tô indo pra igreja, já tô atrasada. Beijão, gente, Deus abençoe vocês. Tamo junto, é nóis e a paz do Senhor.